Há aí um bububu dizendo que Marcelo Queiroga está na mira e que poderia ser demitido. Há alguma pressão ali de até alguns apoiadores, claro, visando as eleições, né? É, você acha que ele vai cair mesmo? Ele vai sair de qualquer maneira porque ele vai ser candidato, né? É, agora, ele ser demitido seria uma postura do governo Bolsonaro. Na sua análise, ele deveria ser demitido nesse momento? Olha, Fabiola, é até complicado a gente falar o que deveria e o que não deveria, porque a gente teve uma esperança da saída do Pazuello para ele, aí imaginamos, olha, vai melhorar. A gente tem até medo em falar isso hoje, falar, olha, vamos precisamos mandar embora, porque a gente não sabe o que vem. Entende? O que a gente precisa é tirar a cúpula inteira do Bolsonaro ou Queiroga. Não é pensar só no Queiroga, não. A gente tem que pressionar para que ele atue como médico, como responsável. Sabe, na posição dele, porque outro que venha vai começar tudo novamente, ou aquele blá blá blá, aquela conversinha, vou precisar me adaptar, vou precisar conhecer, e vai virar um garoto de recado do Bolsonaro, porque até hoje, Fabiola, o ministro da Saúde é o Bolsonaro, do início ao fim da pandemia, é o Bolsonaro. Então, assim, não adianta a gente falar se vai mandar embora ou se não vai. A questão é a postura de quem está ocupando ali o cargo, tem a função de procurar pela saúde, pelo bem da saúde pública. Essa é a função. E para você procurar o bem da saúde pública, para que as ações sejam concretas, precisa seguir as normas científicas. Todo conhecimento vem da experimentação científica, do trabalho experimental, observacional, para se tirar as conclusões e levar para a sociedade. Não adianta a gente estar discutindo opinião. Ciência é a base do conhecimento, é a base da produção do conhecimento. Não tem como a gente fugir disso. Então, assim, não adianta quem vai entrar, se não seguir as normas científicas, os rigores científicos. Vai continuar sendo o Bolsonaro como ministro da Saúde até o final do ano, que, se Deus quiser, ele vai voltar para a sarjeta, que era o lugar dele.